Qual é a diferença entre xixi e cocó? Certo? Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje temos aqui uma batalha de piadas. Trago aqui a minha irmã. Olá. E vamos ver quem é que sai melhor. TBI e Red Click aprendam como é que se faz, está bem? Pronto, o mamão vai passar férias. O meu não. Papai. Porquê que há tantas pessoas feias no litoral? Porque tem bigode. Porque a beleza está no interior. O que é um ponto castanho nos pulmões? Bronquite. É, por aqui. Olha, mãe, sem os pés, agora sem as mãos. Joãozinho, para de brincar com o motosserra. Porquê que alguns bolos não telefonam? Porque estão sem cobertura. Tinha essa. Vou buscar aqui outras. Porquê que o professor usava óculos só nas aulas? Sei. Porque tinha alunos brilhantes. Não. Essa tua camisola. Estava aqui a ofuscar os olhos. Como é que um passarinho preguiçoso pia? Sei. Piu, etc, etc. Qual é o modelo do tablet do rato Mickey? É um iPad mini. Finalmente! Também foi preciso ir para a Apple. Só para entender. Está. Está conectado. Se escrever uma carta para o Bulldog, ele vai ler? Mas o Rottweiler. Porquê que as lojas da Apple têm pouca luz? Porque não têm o Windows. Qual remédio avisa que tu não podes parar de beber? Não. Corta. Qual remédio avisa que tu deves parar de beber? Para ser tão mal. O que é que diz a Elsa do Frozen quando perde o autocarro? Já passou, já passou. Qual a diferença entre o cavalo e o palhaço? O cavalo gosta de palha crua, o outro de palhaçada. Tinha ouvido essa também. Eu já conheço todas as piadas da noite. Um gato liga para o outro. Alô, é Vera? Piadas inteligentes. Você conhece a piada do pônei? Pô, nem eu. Por acaso já conhecia. Qual é a princesa da Disney que adora fazer rap? Adora fazer rap? Eu sei da Branca de Neve, tenho 7 anões, preferido assim. Rapunzel. Quando é que os americanos comeram carne pela primeira vez? Quando desfilou o Cristóvão Colombo. O homem sentou-se em cima de um cão. Qual é o nome do filme? 101 Dálmata. Em 2030, chega à tua casa e dizes à Karina: amor, o padre que nos casou morreu. Ao que ela responde: é bem feito, cá se fazem, cá se pagam. Ok. Tem piada, mas não assim tanto.
qual é o legume preferido dos matemáticos? Legume? Preferido dos matemáticos. É o pimento. Foste mesmo tu que inventaste. Mas está boa. Como é que uma abelha morre eletrocutada? Uma flor rola choque. Já sei essas piadas todas, estás para a frente. Sabes o que é uma hipoteca? Hipoteca? É hipotecar? É uma discoteca para hipopótamos. Essa piada do iogurte? Natural. Meti a piada se tu dissesse outra coisa aleatória. Qual é o nome do médico que está sempre desligado? Oftalmologista. Demorou. O que é que diz o 0 ao 8? Que sinto giro que tu tens. O que é que os elfos aprendem na escola? Embrulhar? O alfabeto. O que é que diz o livro de matemática para a história? Okay. Não venhas com história, já estou cheia de problemas. Qual é a avó que fala muito ao telefone? É a Vodafone. Qual é a bebida favorita de Pai no Natal? Leite. O Jingle Bell. Qual é o maior produtor de vinho do mundo? É produtor de vinho do mundo. O Vaticano. Tinha visto essa. Bem, malta, foi o vídeo possível. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem like. Não subscrevam o canal, por favor. Subscrevam o canal. É isso.